O atraso do duodécimo dos poderes, que já chega a quase 270 milhões de reais, será quitado até junho de 2017. A garantia foi após a assinatura do termo de ajustamento de conduta na sede do Ministério Público do Estado. Com a presença dos chefes dos poderes, o governador Pedro Taques se comprometeu a colocar em dia o duodécimo dos meses de julho e agosto, conforme o crescimento da receita e repasses do governo federal. Os dois meses piores serão setembro e outubro. Esses dois meses serão difíceis, mas todos já estão bem avisados a respeito. Nós estamos em crise. Aumentou a receita do Estado? Sim, 6%. Mas aumentou os gastos com o pessoal em 15%. Nós temos uma reunião com todos os governadores que estão na mesma situação, para que nós possamos cobrar o FEX e cobrar aumento de repasses da União para os Estados. O TAC foi elaborado após diversas reuniões dos poderes com representantes do Executivo. Segundo o documento, o governo tem até 30 de novembro para quitar 50% de aproximadamente 270 milhões de reais que deve ao Ministério Público do Estado, Tribunal de Contas, Tribunal de Justiça e Assembleia Legislativa. A outra metade será paga em 6 parcelas, que vencem de janeiro a junho de 2017, sem acréscimo de juros ou correções. O Executivo se propõe até novembro regularizar julho e até junho de 2017 regularizar agosto. E com isso não ter mais atraso e não propiciar a possibilidade de atraso salarial para servidores. O pagamento salarial do Estado de Mato Grosso e poderes são 700 milhões que movimenta Mato Grosso, movimenta a imprensa, movimenta o comércio, movimenta a indústria, movimenta os planos de saúde, movimenta todo o Estado de Mato Grosso. Somente a Assembleia Legislativa, o valor em atraso é superior a 54 milhões e meio de reais. Mesmo com o déficit, as despesas do Legislativo com fornecedores e o pagamento de salários estão em dia, graças ao planejamento financeiro da mesa diretora, que inclui equilíbrio de receita e gastos. Preocupado com os efeitos da crise no próximo ano, o presidente da Assembleia, deputado Guilherme Maluf, continua propondo que os repasses de 2017 sejam sem reajustes. Ou seja, mesmo com o crescimento da arrecadação, os poderes continuariam com o mesmo percentual de 2016. Dei essa sugestão aos presidentes, eles estão fazendo os cálculos. Cada poder tem um cálculo que tem que ser feito, porque cada poder tem um investimento que pretende fazer. E vamos discutir qualquer suplementação, em especial a Assembleia. Nós podemos até colocar um teto, abrir mão de um pedaço da suplementação, discutir outro pedaço. Eu acho que essa seria a melhor saída. Por quê? Porque nós teríamos aí, você teria que deduzir a inflação, você teria que, a receita iria avançar. Então representaria um recurso dentro dos cofres do Executivo, um recurso muito bom.